Tudo bom? Que legal que vocês estão aqui, velho. Ganhou o quê? Ganhou ovo de Páscoa esse ano, menino? Ganhou ovo de Páscoa? Ganhou ovo com pelo? Não, né? Que bom que vocês estão aqui. Como é que vocês estão, seus pagãos? Estão bem? Senhorinha, tá bem, a senhorinha? Quem que trouxe a senhora? O senhor é o que dela? Genro. Trouxe a sogra pra se fuder, ele trouxe a sogra. Vamos lá, velho, é uma missa. A senhora sabe o que vai acontecer aqui, não? Ela tá ouvindo, ela escuta, não? Porque a senhorinha tá... Ah. Deus abençoe a senhora, tá? Foi na igreja agora, domingo? Foi na igreja, velho? Foi, rezou, foi. Não, essa velha tem cara de cachaceira, essa velha. Muito bom, cara. Tem mais alguém do Nordeste aqui ou só tem eu hoje? Tem mais alguém do Nordeste? Da onde, nego? Da onde? Afogados da Engazeira. É uma cidade bonita. Quem nasce Afogados da Engazeira é o quê? Náufrago, né? Adoro o Nordeste, adoro o Nordeste. Cheguei de lá ontem, fui ficar a Semana Santa com a minha mãe lá no Ceará. Cidade pequena, 12 mil habitantes, coisa maravilhosa. Fui ver, fizeram a peça Paixão de Cristo. Que coisa maravilhosa, a senhora tinha que ter assistido. Não, pra virar uma comédia, tinha que... Não, é comédia. Porque eu fiz Paixão de Cristo quando era pequeno, lá na cidade. E aí, são os mesmos atores quando era pequeno, é os atores da agora no Paixão de Cristo. Coisa maravilhosa, fui ver meus amigos, o padre é o diretor da peça. E eles fizeram o roteiro original de Mel Gibson. Em aramaico e tudo, vai vendo! Juro pra vocês, deixa eu contar pra vocês, é real. Deda é um amigo meu que ele faz Jesus. Há 15 anos Deda faz Jesus, só que Deda já tá velho. Aí substituíram ele, botaram um Jesus mais novo. E o Jesus mais novo... 2 dias da peça, desistiu de fazer a peça. Não, não vou mais não. Aí chamaram Deda novamente. E foi o Jesus revoltado do Deda. Aí olhou pra mim e falou, Ceará, você veja, me chamaram pra fazer Jesus em cima da hora. Eu nem ensaiei. Eu falei, Deda, é o mesmo roteiro, Deda. Faz 2000 anos que é o mesmo roteiro. Não existe Jesus parte 2. Né? O retorno não existe. É o mesmo roteiro. E o Deda é nervoso, porque não ensaiou. Uma confusão. Eu fui no ensaio. O carinha que faz Judas, Rafinha, não queria ser Judas. Deu uma confusão. Não, falou, não quero ser Judas. Aí o padre querido falou, por quê? Ele falou, última vez que eu fiz Judas, bloquearam minha conta no Mercadinho. Cidade pequena, 10 mil habitantes, velho. Aí o padre, por que eu cresço conta no Mercadinho? O dono do Mercadinho não queria vender fiado pra ele. Olhou pra Rafinha e falou, se você traiu Jesus... Você imagina o que vai fazer com nós. Cara, coisa maravilhosa, cara. Fui ver a peça. Aí a peça é assim, o pessoal começa na rua e eles vão andando. E aí... Eu quero que vocês entendam aí. Cidade pequena, 10 mil habitantes. Os atores se conhecem. E o povo tá assistindo, é umas veias tipo essa aqui, ó. Aquelas veinhas com pano na cabeça. E elas querem mudar o roteiro da peça. Porque a gente sabe o roteiro, né? Jesus nasceu, fez tudo, tal, foi crucificado, ressuscitou. As veias querem mudar. Chegou a hora do Pôncio Pilatos lá, que tinha Barrabás e Jesus. E aí o Pôncio Pilatos, eu liberto quem? Barrabás ou Jesus? E as veias, solta Jesus! Dessa vez tem que soltar Jesus! E o padre, não, minha senhora, é Barrabás. As veias, esse padre faz o L! Soltar um ladrão!
gaúcho, o que é que tem a ver, rapaz? O pato é comunista! As, aí tem um cercadinho, as velhas querendo invadir o cercadinho. A confusão já tava feita. E aí só soltaram o Barrabás. E aí foram caminhar com Jesus pro lado da igreja, com a cruz e os soldados com chicotinho de pano pra bater em Jesus. Só que um soldado é Roberto. Entenda o negócio. Deda é Jesus. Que comeu a mulher de Roberto. Estão entendendo? Eles não sabem disso até hoje. Eu tô contando aqui agora. Lá vai Deda com a cruz e Roberto, se é de dar com chicotinho, Roberto dava com a mão cheia, mano. Nas costas de Deda. Plau! E gritava. Ele dava em Deda, que era Roberto dando aqui, ó. Plau! E falava, quem mandar pegou a mulher dos outros? Com tanta mulher solteira! E Deda, ela disse que era solteira. Por isso que eu preferia soltar as Barrabás. E foram, mano, essa confusão. E o padre, gente, só calma, gente. Tem que, a peça tem que continuar, só calma, gente. Chega na igreja. Roberto puto, que Deda comeu a mulher dele. Botaram Deda na cruz, que era Jesus. As crianças atrás abanando aquele negócio pra fazer os relâmpagos, sabe? De raio-x. Blá, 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 blá. Tem que ter os efeitos especiais, tem que ter as crianças. Blá, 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 blá. E aí, rolando a música no som, Deda lá pregar, na hora da lança, que era o último golpe. Roberto, dá a lança pra mim! E Jesus, dá não! Não dá a lança pra ele, não! Aí o padre, o que é que tá acontecendo? Ele fala, dá não, Senhor! Eles não sabem o que eles fazem, Senhor! E aí tem uma hora que Jesus morre, né? E solta uma fumaça e Jesus tem que aparecer em cima da igreja. Vocês estão entendendo? Só colocaram pólvora. A pólvora para dar um efeito, né, da fumaça. Só que botaram pólvora demais. E bem pertinho de Jesus. Roberto, corno, pega o forfe. A pólvora nas pernas de Jesus, que na teoria já era pra estar morto, entendeu? O fogo lambendo a perna de Jesus todinha e Jesus aqui, ó. E Roberto corno abanando. Bicho, pensa na confusão. E aí tirar Jesus da cruz, Jesus morto e se queimando, sabe? Se queimando de verdade. Aí levaram Jesus pra trás e ficou. Que Jesus tem que ressuscitar na peça, certo? Ficou e ficou e ficou. E as veias agoniadas e ficou e ficou. E tempo, e tempo, e tempo. Daqui a pouco o padre vem e fala, gente! Hoje Jesus não vai ressuscitar. Aí as velhas, ué! Ele teve queimadura de segundo grau. Mas a mulher do Roberto é enfermeira e tá cuidando dele.